E agora aqui na PUC-TV, nós temos um convidado especial, o novo técnico do craque de Catalão para a disputa do Goianão 2023. Converso com o Paulo Massaro, ex-atacante, que brilhou no futebol goiano, jogou na Napolina e principalmente na equipe do Atlético. Há quanto tempo você está na estrada como treinador de futebol? Prazer falar contigo, Massaro. Prazer é meu, obrigado pelo convite, é uma satisfação estar aqui, podendo estar falando do futebol goiano em si, né? Hoje representando o craque com muita alegria, com muito orgulho, mas poder relembrar também as minhas passagens pelo futebol goiano, um futebol que tanto me agrada, prazer é todo meu. Eu já me encontro aí há 10 anos, desde a minha, vamos dizer, aposentadoria como atleta, né? Quando eu parei de jogar e iniciei meus estudos, iniciei meus estágios, meus acompanhamentos no futebol, nesse extra-campo. É onde eu passei e respeitei todas as etapas, né? Fui desde treinador do sub-20, da categoria de base, treinador do sub-23, auxiliar da casa, e também fui auxiliar de um outro profissional. Acho que isso daí fez parte do meu processo, né? Para que eu formasse a minha metodologia. E já tenho aí 2 anos, bem dizer, que eu estou na estrada sozinho nesse sentido, depois de todos esses processos concluídos com os cursos, né, necessários da CBF. E hoje, né, completando aí praticamente 2 anos como treinador principal, né? E acho que isso é muito importante a gente ter todo esse processo, não somente de evolução, mas no sentido de dedicação, de aprendizado, que eu acho que o dia a dia nos ensina muito. Até separei aqui para o torcedor relembrar aí um gol que você fez com a camisa do Atlético, né? Olha aí, um golaço do Serra Dourada contra a Essa imagem Napolina, hein, bugou, Marcelo? fiquei rápido, hein, rapaz? Época Muito boa, bom. hein? Época boa. Época boa. Saudade 2006, um jogo onde nós tínhamos uma campanha espetacular na primeira fase e classificamos, se não me engano, com 3 rodadas de antecedência. E nós fomos enfrentar a Napolina lá no Jonas Duarte. E nós estávamos perdendo esse jogo de 3 a 0. E eu lembro muito bem, o Arthur Neto me chamou naquela ocasião e foi me colocar no jogo. E me colocou como um ala direito. Eu até brinquei, olhei para ele e falei: ala, professor? Ele falou: eu sei que teu forte não é marcação, mas nós estamos perdendo o jogo, eu preciso que você me ajude com um gol. Eu falei: mas professor, nós estamos perdendo 3. Aí ele falou: um gol vai nos classificar. Entra pela direita, sem a bola você desce para marcar, mas nós vamos projetar o time. Eu quero tua velocidade para aquele lado, nós vamos fazer um gol. Se eu não me engano, eu sofri a falta. O Fabinho bateu, eu pulei na bola, o Robson pulou na bola. O Robson, juro que o gol é dele, e eu juro que a bola pegou um pouquinho no meu cabelo, mas ela entrou direto. Acho que o gol foi do Fabinho. E no vestiário, o Arthur comemorou muito esse gol. A gente estava muito chateado, muito triste. Nós passamos uma semana ouvindo. O Watson pegou um gravador, naquela época era gravador, né? Se eu não me engano, o Cleir era o número 9 do Napolina. Ele deu uma entrevista pós-jogo, ele tinha sido expulso, onde ele dizia assim: agora já era, nós vamos para Goiânia para cumprir o jogo de volta. E nós passamos uma semana inteira se trocando, todos os dias a gente entrava no vestiário, tinha esse gravador falando se agora já era, a entrevista do Cleir. A gente já não sabia mais se a gente queria pegar o clear, se a gente queria quebrar o gravador. Aí no segundo dia a gente apelou com o roupeiro por causa do gravador. O Adson saiu de dentro da rouparia e falou: ah, vocês estão achando ruim? Eu estou ouvindo isso faz 4 dias, desde que acabou o jogo. Vocês vão ouvir também junto para ver se vocês pegam e ganham esse jogo. Nós não precisamos ouvir isso. Foi uma estratégia, acho que motivacional dele, né? Que mexeu muito com a gente naquele sentido, porque era um grupo muito forte, muito unido. E realmente aquele placar de 3-1 não condiz com o que a gente tinha apresentado no campeonato todo. Um placar elástico, um perfil de jogo que não era o nosso. E a gente se fechou mais uma vez, como a gente sempre tinha feito. Treinamos bem a semana e conseguimos, né, sob o nosso domínio Serra Dourada, com um bom público, né, nossa torcida acreditou, compareceu, apoiou, e nós conseguimos fazer o 5-1, que eu acho que entrou para a história nesse sentido,
por toda a circunstância que foi o jogo, né? Então, acho que isso aí foi muito marcante, foi um episódio que não tem como esquecer, né? E eu consegui ainda, graças a Deus, fazer um belo gol e ajudar a equipe do Atlético a sair com a classificação. Ah, muito legal, muito boa essa história, né? E acima de tudo, eu acredito que se torne especial para você voltar ao futebol goiano, né? Depois de tanto tempo, agora é uma nova função, né, Massaro? Eu tenho histórias bacanas no futebol goiano, né? A própria Anapolina, tive uma boa passagem, nós tivemos uma sequência de invencibilidade muito grande lá. Se eu não me engano, uma das maiores da história do clube. E nós conseguimos ter uma classificação também bem antecipada. Era um time bem competitivo. O próprio Santa Helena de Goiás, que tive uma passagem, onde nós tivemos um acesso, que foi antes de eu ir para fora, eu tinha apenas 2 meses. No Brasil e acabei fazendo os jogos finais, lá nós tivemos acesso. E tem ótimas lembranças do futebol goiano. Hoje retornar, já fiz parte de comissão técnica do futebol goiano, mas agora como treinador, né, vamos dizer assim, o chefe, né, nesse sentido da equipe do craque, me motiva muito pela grandeza do craque, né, o bicampeão goiano, um gigante do futebol goiano, acho que o maior do interior. E a gente quer realmente honrar essa torcida. A gente sabe do poder do craque, a gente sabe da história do craque. Então, por isso que eu já estou adiantado nos trabalhos, né? Nós não paramos de trabalhar em nenhum momento. Nós temos aí com 16 atletas contratados. Nós vamos nos apresentar dia 10, mas os atletas vão iniciar agora na segunda-feira, dia 21, um programa de treinamento específico para cada um. O preparador físico desenvolveu, cada atleta vai fazer o treino, mesmo que remoto, online, com filmagens, para que a gente não perca nenhum dia sequer, para que realmente a gente consiga aí honrar, que a gente consiga caminhar junto com o torcedor nesse Campeonato Goiano. Quais são, você lembra aí algumas contratações aí que vocês fizeram? Quais são assim os destaques do craque para o Goianão? Eu gosto muito do destaque falar no sentido de equipe. Os valores individuais, eles aparecem conforme os resultados coletivos. Todos os atletas, para mim, são como destaque. Óbvio que às vezes tem um pouco mais de história que o outro, mas futebol é muito momento. Nós temos alguns remanescentes do Campeonato Goiano. Marquinhos Bento continua, Nilo retorna, Willian Goiano, Duda lateral. Eu indiquei dois laterais esquerdos, que é o caso do Reinaldo e do Eduardo, ambos já trabalharam comigo. Tem o Jeremias, que é ex-Santa Cruz, que também já trabalhou comigo. Lucas Gonçalves, que é um conhecido da torcida do craque, ele retorna ao time. Janderson volta também à equipe. Então, nós temos aí uma sequência boa aí de 16 atletas, para que a gente possa estar realmente fortalecido, entre outros que contratamos, né, para a gente poder dar essa sequência nesse Campeonato Goiano, que nós temos. Grandes metas, grandes objetivos. Nós temos um ano de competição, a gente tem a Série D pela frente. Acredito que a organização do craque, juntamente com sua torcida, vai fazer a diferença nesses dois campeonatos. O craque nos últimos anos vem tendo um problema de não poder jogar no seu estádio, né? Como é que está essa questão? Às vezes teve problema de gramado, está tudo ok com o estádio Genevino da Fonseca? Foi até bom você ter comentado isso, porque muita gente às vezes não sabe. O nosso estádio, ele passou por uma reforma. Até os agradecimentos ao seu Adib pelo esforço de sempre. Muitas pessoas não sabem isso, mas se não fosse a prefeitura, o craque não iria existir. O seu Adib, nosso prefeito, ele por trás ajudando, não somente o craque, não somente a população de Catalão, mas se você vê o que o futebol, né, quantas famílias são beneficiadas por essa ajuda da prefeitura referente ao craque, né? E o torcedor de Catalão, ele é apaixonado pelo clube. Então, foi reformada a arena. Nós temos hoje um estádio com uma grama esmeralda, em perfeitas condições. Tem cobertura hoje na arquibancada cativa, vamos chamar assim. Muito bonito, por sinal, estava recebendo pinturas, então os últimos detalhes. E eu vou evitar ao máximo treinamentos contínuos no estádio, justamente para ter um grande gramado, não somente para receber nossa torcida, mas aos adversários que ali vão estar nos enfrentando também, que não são nossos inimigos. Nós respeitamos qualquer equipe que vai estar lá,
desde a equipe que joga a Série A de brasileiro quanto uma equipe que ainda não tem série. Todos são bem-vindos, mas nós temos, né, que saber da nossa história, quem somos, né, da nossa força dentro de casa. Então o estádio vai estar preparado tanto para receber os adversários que ali vão nos enfrentar, como a nossa torcida, que é o que a gente espera e quer que seja o estádio como sempre fizemos, um estádio lotado. Então o estádio realmente vai estar mais do que apto a esse campeonato. Gramado, grama trocada, alambrados novos, totalmente pintado, cobertura. Então vocês vão gostar do que vocês vão ver aí. A prefeitura, junto com o seu Adib, fez um belo trabalho. Massaro, Campeonato Goiano, 12 times, primeira fase, turno único, 11 jogos para cada, se classificam 8, os dois últimos caem. O craque quer estar onde aí nesse campeonato? Quais são os objetivos? Nós precisamos, eu sempre brinco assim, né? Cada jogo você tem que construir sua vitória, assim como também você tem que construir seus objetivos pessoais e de grupo. O nosso grande objetivo é a vaga da Copa do Brasil. Nós precisamos ter essa vaga para o ano seguinte. Então nós temos que chegar à semifinal do campeonato. Então o craque desde a primeira rodada tem que figurar aí no G4. Essa é a nossa meta. A gente vai estipular isso juntamente com os jogadores. A gente tem que buscar esse G4 rodada a rodada, rodada a rodada. É uma meta fácil? Não é, mas nunca nada foi fácil, né? Então, mas acho que esse é o prazer do futebol também, esse desafio. A gente vai buscar isso, esse é o nosso objetivo, porque nós necessitamos ter a vaga da Copa do Brasil. Se eu perguntar para mim, mas Massaro, não sonha com... Não é melhor falar do título, que automaticamente vem a vaga? Eu acho que isso daí, dentro da competição, o time se desenha, ele começa a ter... A gente vai sentindo, né, quando o time vai ser campeão, fica palpável. Mas, a princípio, nós temos que fazer muita força, muita dedicação para a gente atingir essa vaga da Copa do Brasil. E, automaticamente, dependendo do desempenho, da desenvoltura do campeonato, a gente começa a ter uma outra meta dentro do próprio torneio. E lembrando que já termina o campeonato começando outro, isso é uma grande vantagem, né? Nós vamos poder continuar com o entrosamento, um ritmo de trabalho para a Série D. Qual é o estilo de jogo dos times que você comanda? Eu acho que por ser atacante eu sempre busquei o gol, né? Isso é uma coisa que não tem como correr de mim. Nos últimos campeonatos, realmente meus times, graças a Deus, eu venho sempre fazendo os artilheiros do campeonato. São do meu time os últimos 4 campeonatos que disputei. Fico feliz com isso, mas a verdade é que eu gosto de propor o jogo. Eu não sei ficar somente me defendendo. Óbvio que existem estratégias para isso. Tem jogo que você, às vezes, dá campo ao adversário, mas quer dizer que você é defensivo. Tudo de acordo com a estratégia e uma análise que eu faço da outra equipe. Mas nós não podemos ter a torcida que nós temos, né, um belo estádio igual temos, um campo apto a prática do jogo mesmo, da proposta de jogo, e a gente ser um time defensivo. Eu acho que no nosso domínio nós temos que mostrar aquilo que nós queremos, porque o G4, quando a gente fala em G4, a gente tem que falar de proposta de jogo, porque você não chega no G4 empatando. Então nós vamos ter que propor esse jogo mesmo para buscar os 3 pontos, tanto dentro de casa quanto fora. Então o perfil do craque vai ser de muito estudo, de muita estratégia, mas sempre buscando os 3 pontos. Muito obrigado, Paulo Massaro, pela entrevista. Boa sorte, sucesso aí no craque de Catalão, que é o maior campeão do interior, né, de Goiás, né, tem 2 títulos do Campeonato Goiano. Muito sucesso por aí, Massaro. Obrigado, meu amigo, a satisfação, estou sempre à disposição, sempre que precisar, pode contar comigo. Prazer estar falando do futebol goiano, especificamente do nosso querido craque, que a gente possa nos encontrar aí, e se Deus quiser, à frente, falando dos objetivos alcançados. Fica com Deus, um abraço.